Parece que los actores mexicanos que interpretam a Erika e Y a Luis Miguel em La Biosferi de El Sol também mantêm um amor fuera de la pantalla chica. Diego Boneta Y Camila Sodi no rendado confirmação alguma do rumor de su romance, pero sus cuentas de Instagram los estão delatando. Juan Pablo Zurita, influencer de YouTube, quiso sua aparição em los comentários ao questionar el post de Sodi, precalifica tu crédito Paime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP, te damos resposta em 48 horas Y, puedes disponer do dinheiro em menos de 10 www.premo.mx.